Olha aí, estamos no acampamento aqui, ó. Distância da minha cidade, 160 quilômetros de distância aqui no acampamentozinho. O carro tá lá em cima, ó. Olha lá pra ver, ó. L200 outdoor, tá lá a bichinha. No meio do mato. Aqui nós estamos aqui, ó. Acampamento aqui, ó. Olha aqui, ó. A natureza. Tá estendidinha lá no carro. Olha aí onde tá aqui, ó. Olha a fornalha de assar carne. Cozinhar a panela aqui, ó. Cozinhar feijão, peixe, tudo enquanto. Olha aí, ó. Valeu, tchau, obrigado.